Fala galera, beleza? Eu sou o JJ, você está no canal do 3J Custom e hoje a gente vai gravar um Thunderbird conversível 1959. Esse é o motor, Luciano. É, esse aí é o motor 430, né? Ele também era chamado de Interceptor, né? Um dos primeiros a usar essa terminologia da Ford, né? Que é bem conhecido dos filmes do Mad Max, né? Ford Interceptor. Então o Interceptor veio do motor. Ele vem do motor. Vem do motor. É. Era um pacote, né? Do motor que fazia ele um carro diferenciado, né, cara? Um carro com motor desse aí. Não são todos que vinham, né? Quer ver? Vamos ver, filmar aqui do outro lado. Tem alguns detalhes aqui, ó. Essa aí é o expansivo da água, cara. Expansivo da água? É o caramba, outro, o radiador. É mesmo, tá ligado no radiador. Olha, que espetáculo de motor, hein? O espaçamento aqui também é diferente, ó. É, isso aí ele foi feito pra criar um pouco mais de espaço pra carroceria, né? Espaço interno pra carroceria, né? E ele é assim mesmo, a única coisa que não tá original são as tampas de válvula que estão pintadas de dourado, mas no original a tampa de válvula é preta, né? É preta. Ela é preta com... na verdade é tudo preto, né? O motor inteiro é preto. A sacolinha ali do limpador de para-brisa, né? É, essa é a água para limpar o para-brisa. E quantos cavalos aproximadamente? Ele de fábrica, ele vem com 350 cavalos de fábrica. Cara, era o maior motor de 1959 do fabricado, né? E aqui tem os detalhes que você tinha falado, né? O vidro elétrico, né? É, vidro elétrico, aí tem o banco do motorista elétrico. Aí ele tem o rádio push button, né? Ele tem a direção hidráulica. O câmbio automático de 3 marchas, né? O Magic Air, que é ali embaixo, né? Que esse é um sistema de ar para lugar mais frio, né? Entendi. Aí tem a capota elétrica, né, cara? Que ela entra para dentro, aí forma esse deck, né? Ela não fica para fora. Nem aparece a capota. Então ele parece que é um hard top que tiraram o teto, né? Exatamente. Mas na verdade a capota fica dentro do porta-mala ali. Escondida dentro do porta-mala. É bem, bem estiloso, né? É um deck, né? Exatamente. Transforma num deck. Parece que tá dentro de uma banheirona. É bem legal. Apesar de ser um carro, a proposta inicial da Ford, né? Era com um carro roadster, né? De dois lugares. Aí em 58 ela veio com esse modelo da segunda geração, que aí já ele propôs um pouco mais de luxo em vez de esportividade, né? Entendi. É um esporte com luxo, né? Então ficou esses banquinhos aí para mais carregar mais dois passageiros, né? E aqui vamos explicar um pouco pro pessoal aqui. É interessante que os carros da década de 50, né? Esses detalhes que a gente estava conversando do tema da aviação. Sim. Como influenciou esses carros, né? É, isso é assim, tem muitos falam que ele pode ter a ver com o avião, né? O avião. Sim. Thunderbird, né? Mas também tem a lenda, né, cara? Que nem eu falei para você, tem uma lenda americana do pássaro trovão, né, cara? Que é uma lenda indígena, né? Dos indígenas norte-americanos, né? É. Que tem, você pode ver até pelo símbolo do. Que é um pássaro, carro, né? Que é o pássaro trovão, bem estilo índio, né? Com o V, né? Indicando a asa fazendo o V, que indica o V8, né? O motor V8. E o Thunderbird, ele se encaixa em que categoria? É um carro seria do grupo Ford? É, na verdade, o Thunderbird, ele sempre, por toda a sua existência, né? Enquanto ele se manteve em linha, ele era o carro top de linha da Ford, né, cara? Top era de linha. O carro mais caro da linha Ford.
A Ford tinha uma outra linha, que era a Lincoln Mercury Division, e nessa época tinha a linha Edsel também, né? Entendi. Então, da linha Ford era o carro mais valoroso, né? Vamos dizer assim. O top de linha da Ford. Por exemplo, comparativo com a Chevrolet, qual que era o concorrente do Thunderbird? Então, a princípio, né, cara, o Thunderbird ele foi feito para competir com a Corvette, né? Com a Corvette. Porque a ideia de se manter um carro roadster, né, de dois mas lugares. Vamos para a sombra aqui que tá. Tá bem quente aqui. Se manter na linha de um carro roadster de dois lugares, né, cara? Mas aí a Ford preferiu optar em acrescentar mais dois bancos aí e o carro ficou, digamos assim, mais luxuoso do que esportivo, hein? E o interessante também é essas rodas, né, Luciano? Essas rodas eram um acessório de época, né, cara? Um acessório caro, né? Inclusive. Era a Kelsey Hayes que fabricava. E é roda, não é calota, né? Não, deixar não, bem é claro. Uma roda raiada. Roda raiada mesmo. Roda raiada, que ela. Todos os carros de luxo, eles. A Kelsey Hayes disponibilizava essa roda para carros como Ford, Thunderbirds, Cadillacs, né? Lincolns e carros de os carros mais tops, assim vamos dizer, né, de maior valor, não que podia ser posto em qualquer carro, mas assim você via mais nesse tipo de carro, né, que ele complementava, né, o pacote do carro, né. Entendi. Aí você vê que ele tem um cubo rápido, né, cara, que você destarracha para ter acesso às porcas de roda, né. E assim, o que tinha, tudo que era possível ter, esse carro tem, né, que é o código J, né, um J-Code, né, de chassi, com todos os opcionais possíveis. Né? Era o top dos tops. Ele podia ser do motor 352 original, que a Ford disponibilizou para o modelo, ou ele podia ser um J-Code, com motor 430 polegadas. Aí se você olhar aqui na plaqueta, você pode olhar no começo do. Ali na plaqueta dele não. Aqui. O pé de coluna. Posso filmar? Pode. Aí você vê no começo do chassi o J, né? Então esse aí é a letrinha mágica, né? Que, é a letrinha dos sonhos. Que confere a exclusividade desse carro aí, né? Eu acredito que. Deva ter, né, meu? Porque o Brasil é um país grande e tudo mais, assim, conhecido nesse estado ou mesmo nessa cor, né, que é uma cor bem peculiar, né, porque ele é todo monocromático, né, cara, basicamente, né? Exatamente. A capota também é clara, né, então é um carro bem, bem difícil de ver outro, cara. Eu conheci um amigo meu, tinha um 58, né? Mas o 58 tem outros adornos, né? Outros detalhes. Outros detalhes, embora seja a mesma carroceria, né? Essa perdurou até 1960, aí acrescentou um par de lanterna a mais, né? No ano de 60. As Impalas também tiveram uma transformação nesse ano, mais ou menos. Mais ou menos, cara. Mas esse era o... Basicamente... Ele continuava a ser a mesma carroceria, né? Mudava pouca coisa. Você deu 60 e ganhou mais um par de lanterna. A padronagem do alumínio traseiro ficou quadriculado, né? Se você olhar na grade dianteira, a grade dianteira desse aí, ela é lisa, ela não tem mais nenhum... Não, e parece uma boca elemento. Aquela grade, né? Então, ela não tem... Esse assim, desenho... Ela tem basicamente só esse elemento na horizontal, né, cara? Já o 60 ele ganha um elemento na vertical, então muda um pouco a grade. Mas o carro em si ele continua o mesmo, muda também os emblemas, né? Os emblemas vão se modernizando, mas o carro basicamente continua o mesmo. Aí você vê um carro que já tinha... Um belo de um scoop no capô, né, cara? Exatamente. Era bem arrojado, né, cara? Assim, pro ano dele, né? Pensar um carro desse em 1959,
Imagina a pessoa indo carro... na concessionária e tirando um zero. É, um carro desse, cara, não era pra qualquer um, né, cara? Era um carro com um valor elevado, até pelo... Bem caro, né? Pelo pacote de opcionais dele, né? Não era um carro barato pra se ter, né, cara? Assim, pra você tirar zero, um, era bem difícil, né? Um carro desse. E o desenho do carro é espetacular, né? É. Esse friso lateral aqui, ó, dá toda uma... Parece uma flecha, é, né? É, essa flecha é exclusiva do ano de 59, De né? 59, né? Essa porta, esse emblema... É, aí vai, cada ano tem uma mudança, né? Mas a carroceria se manteve essa, né? E o vidro aqui, ó, parecendo um vidro de avião. É, um para-brisa bolha, né, cara? Bolha, né? Olha que espetáculo. Os carros da década de 50, para mim, são os mais bonitos. É, você pode ver que ele é um carro anos 50, mas ele não é tão carregado, né, que nem um anos 50, né? Ele já é um pouquinho mais... Clean. Sem exageros, né, cara? Tem exato. Rabo de peixe, você vê que o rabinho é um rabo bem discreto. Comportado, vamos dizer assim, né? Ele é bem mais discreto, né, cara? Os carros... Nesse ano ainda eram bem exagerados, né, cara? Então, o Thunder ele já era uma coisa mais clean, né, cara? Bem, bem... Vamos afirmar um pouco o lado esportivo do carro, né, cara? Exatamente. E agora vamos dar uma volta, Lu? Não, e é extremamente confortável, hein, Luciano? Ah, sim, cara. A Ford sempre foi bem conhecida, né, pela... A maciez dos seus automóveis, né, cara? E outra, né, cara? Que nem eu falo, um carro com um valor tão elevado que ele tinha, né, cara? Não podia ser diferente, né, velho? Não. Ele tinha que ser tudo de bom e mais um pouco, né? Você viu aqui o detalhe do relógio, a corda, né? Ele não tá funcionando porque não tem corda, cara. Mas ele funciona. Movido a corda. É, tem que dar corda nele. Marcador de combustível e temperatura ali no canto. Deixa eu tentar focar aqui, ó. Velocímetro. É, luzes, farol, luz de óleo do. De pressão de óleo, luz do alternador. Aí temos o. Acendedor de cigarros, né, cara? Como você pode ver, temos dois cinzeiros, inclusive, porque fumar era uma coisa chique nessa época, né, cara? E aqui é um alto-falante, hein? É, esse é do sistema de ar também, cara, junto com um alto-falante. Caramba! Do console, né? Esse motor silencioso. É, ele tá silencioso, né? Tá com escape. Fiz a parte de escapamento dele, né? Coloquei duas turbinas novas e ficou bem silencioso, né? Mas é rápido. É rápido, cara. Você vê, ó. Qualquer toquinho ele vai que vai. O motor é com giro alto, né, cara? E são três marchas, né, Lô? Três marchas automático. Três marchas automático. Só que ele tem dois drives, né? Tem um drive pra cidade e outro pra estrada, né? Ah, tem essa opção ainda. Tem, né? Tem. Mas aí alguma coisa relacionada ao... É, o 30, tá vendo? Você vê aqui no marcador. Mais longo, dial, curto, né? Ou não? Na verdade, ele ganha, eu acredito que ele fique entre primeira e segunda na cidade, né? E pra estrada ele ganha uma terceira marcha, né? Tá. Olha, ó. É, ele roda conforto macio, fora do comum, viu? Roda macio, um carro 1959, né, cara? É... São muitos anos, né, cara? A concepção de
dele também permite que ele seja um carro que não tenha tanto rangido de torcida de carroceria. Ele é diferenciado, né, cara? Um carro bem diferenciado, assim, pro ano dele, né, cara? E não pelo que ele se propunha, né, cara? Porque a Ford, ela não é à toa que ela deixou ele como top de linha, né, cara? Então é um carro que é muito agradável de dirigir. Você pode dirigir ele o dia inteiro, que você não se cansa. Não cansa, né? É um conforto, assim, fora do comum. O conforto é agradável. Você não ouve barulho de carroceria, mesmo sendo um carro conversível, né, cara? Que tende a fazer um pouquinho mais de barulho, né? É. Mas você vê que é um carro na mão, né? Tranquilão. Ele tá, pra mim, ele é bem à frente do ano dele, né, cara? Ele não parece um carro do ano de 59, né? Entendi. Eu já tive carros da década de 50, né? E posso falar, já tive Thunder mais novo. Você vê que ele roda bem parecido com os da ultra geração e da outra geração, né? A diferença é bem pouca, né? De evolução de andar, né? É mais estética mesmo que o Thunderbird muda. Eu gosto bastante, né, cara? Você já me conhece, né, cara? Você sabe os carros que eu tenho, né? E eu gosto de carro assim, cara, que dê pra usar, que você tenha prazer ao dirigir, né? Carro que seja marcante pra indústria automobilística. Um carro que tem a história, né? Exato. E, claro, não dá pra se ter todos, né? Mas, preferência, as versões mais raras que possam ter existido, né? Eu sei que é muito difícil, né, cara? Um carro desse, no mesmo ano, da mesma cor, com os mesmos opcionais há 2 anos atrás, foi leiloado no Barrett Jackson por $60 mil, né? Ele é um carro caro nos Estados Unidos. Imagina aqui no Brasil. Eu acredito que hoje, né, depois da pandemia, tudo, né, eu acredito que esse automóvel chegue a uns de 65 a 70 mil dólares, um carro desse, nos Estados Unidos. Mas assim, se uma pessoa se interessar em pagar 60, 70 mil dólares num leilão desse, lá nos Estados Unidos, a gente fazer uma conversão, vai dar algo aproximado a 380 mil reais, mais ou menos, 400 mil reais. Um pouco mais, né? Um pouco mais. O cara trazer aqui é mais de R$1 milhão para ele trazer um carro desse. Ele vai chegar num valor bem mais caro devido à quantidade de imposto que a gente paga, né, cara? Então é um valor bem absurdo. O dólar ainda continua num patamar alto, né, cara? Então é difícil para você trazer um carro desse hoje, né, cara? Pagando todos os impostos, né? O bom é que esse já tá aqui, né, cara? Então, os impostos já estão pagos, já tá à disposição aí. Documentado, carro, tudo certo, né? Documentado, placa de colecionador, né? Com certificado, né, cara? Então é um Mercosul já, né, Lu? Já Mercosul. Não é a preta ainda, porque quando ele recebeu a placa ainda era do modelo antigo. Mas tá aqui, né, cara? É isso aí. E estamos aí, meu. Galera, vou ficando por aqui. Beijo do gordo. Até o próximo vídeo. Luciano, valeu. Meu brother Luciano. Obrigado. Tamo junto. Valeu. É nóis, mano. Fui, galera. Beijo do gordo. Até o próximo vídeo.